Então, gente, chegou a parte mais gostosa do nosso programa, que é a Hora Gourmet com o chefe Breno Gama. E hoje é uma noite especial, porque é a nossa noite, nosso especial de Natal, a nossa noite natalina. Mas antes, que vocês acompanhem o nosso quadro de hoje, os nossos patrocinadores. Oferecimento Maria Antonieta, Cozinha Italiana, Saras Esfirras, isso é bom demais. Singular é Bartzen, a nossa trajetória é traduzida em detalhes. E no nosso programa especial de Natal de hoje, eu tô aqui com a Érica Lima, da Formosé Decor, que vai dar uma aula pra gente, um banho de como fazer uma mesa posta, que não só é muito importante pro Natal, como no dia a dia ou naquela ocasião especial. Tudo bem, Érica? Seja bem-vinda. Tudo bem, obrigada. Prazer mesmo. Prazer nosso. Então, receber amigos e familiares no Natal é algo assim que realmente todo mundo faz no final de ano, não é verdade? Então eu preparei aqui uma composição bem clássica para você, né, se inspirar e fazer na sua casa. Então aqui eu usei uma toalha, tá? Nas composições clássicas o ideal é usar mesmo toalha e além da toalha eu usei um jogo americano dourado, porque o dourado foi a base da minha composição e eu usei o prato raso e um prato fundo, no caso para servir uma massa como entrada. Já que eu coloquei o prato fundo na minha composição, eu devo colocar a colher para poder servir junto com o prato fundo. Além dessa da composição dos pratos, né, da louça, a gente também deve pensar nas taças, no que é que vai ser servido de bebidas para poder a gente acertar na composição da taça. Aqui eu coloquei a taça de água, que é uma taça que a gente sempre tem que ter na mesa, a taça de vinho e a taça de espumante. A posição dela é alinhada, né? Começa aqui na altura da faca e ela vem descendo na diagonal, ou essa taça de espumante, ela pode ficar atrás das outras taças, fazendo um triângulo. Também é permitido esse tipo de composição. E para o centro da mesa, né, para dar aquela referência natalina, eu usei algumas bolinhas que a gente pode pegar da nossa árvore de Natal, esse esquilo aqui dourado, esses objetos natalinos. Então, você pode usar da sua criatividade e montar a sua mesa com o que você tem na sua casa. Uma outra composição, assim, mais rápida, mais clean e mais, e não menos bonita, é essa composição aqui, que eu usei com tons de vermelho, ó, para destacar também o Natal, eu usei o porta-guardanapo de guirlanda, para remeter o Natal. Essa é aquela composição que a gente chega, senta e come, né? Essa é uma louça que ela é pintada à mão. Olha o detalhe dela, tanto no prato raso quanto no prato de sobremesa, ele tem esse detalhe, ó. Que agora para o Natal ela cai super bem, porque tem o vermelho e tem o verde. Então a composição fica muito bonita e você consegue usar para uma mesa de Natal. Uma composição para mesa americana, serviço americano, que é bem mais rápido. Então, a composição mais simples e mais clean, eu recomendo para você. Outra dica, assim, bem coringa, para não esquecer, é o posicionamento dos objetos na mesa. É você sempre lembrar que os itens femininos, eles ficam do lado direito, e os itens masculinos ficam do lado esquerdo da mesa. Então, por exemplo, a colher é um item feminino, ela vai ficar posicionada no lado direito. E o garfo é um item masculino, ele vai ficar do lado esquerdo. Então, assim, é para não esquecer mesmo essa dica que eu sempre dou, feminino e masculino. Espero que vocês tenham gostado das nossas dicas. Estamos sempre à disposição para qualquer dúvida e qualquer informação.
A Formosê é uma loja especializada em mesa posta e decoração. Ela fica aqui em Maceió, na Avenida Amélia Rosa. E estamos à disposição de vocês, né? Usem e abusem da criatividade, porque mesa posta é isso, é você compor e ousar, sempre pensando com harmonia. E além de ficar uma mesa bonita e decorada, ela tem que ficar uma mesa harmoniosa. Então essa é a nossa dica para vocês, espero que tenham gostado. Bom, Érica, eu adorei, acho que todos vocês também que acompanharam, né, viram como é importante, fundamental, uma mesa posta bonita, bem montada, como aumenta e melhora a nosso evento, né? Com certeza vou utilizar lá em casa também. E hoje eu vou preparar para vocês uma receita muito especial, que é patrimônio imaterial do nosso estado, que é o camarão do Bar das Ostras, que também cai muito bem para a gente fazer na nossa noite natalina. Acompanhe. Assim, desde minha vida eu ia pequeno ao Bar das Ostras lá do Vergel do Lago. Não sei quem daqui ia, frequentava. Exatamente. Lá é uma história muito bonita, que era um pescador chamado Seu André, e a esposa dele, Dona Oscarlina. E, na verdade, ele vendia peixe. Ele vendia peixe, sururu, siri de coral, ostras, carapeba, tudo que ele pescava na lagoa, ele vendia lá. E Dona Oscarlina era dona de casa e estava sempre cozinhando. E as pessoas, quando iam comprar os produtos da lagoa ao pescador André, que iam ocasionalmente na hora do almoço, sentiam um cheirinho vindo da cozinha, que era o cheiro do camarão do Bar das Ostras. E ele é tão diferente, eu falo, por ser uma pessoa que mexe com gastronomia, que a gente aprende receitas clássicas, né? O próprio camarão, quem não faz camarão no alho e óleo, camarão acebolado, um camarão a termidor, camarão no abacaxi, camarão na moranga, enfim, tem aquelas receitas que você come em diversos lugares, é a mesma receita. Em algum lugar você comeu o melhor camarão na moranga da sua vida, o melhor camarão a termidor, mas normalmente elas se repetem. E o Bar das Ostras não, era uma receita única. Tanto é que fez tanto sucesso que as pessoas, quando chegavam lá, queriam comprar a panela de camarão. Que cheiro é esse? Tal que é isso? Um camarão? Ou botavam dinheiro para levar a panelada dela de almoço dela, ela preparava outra coisa, ou começaram a encomendar o camarão que ela fazia com essa receita. Esse molho que vocês estão vendo aqui, que é o molho famoso, quem já comia, quem não teve oportunidade lá, que esse molho parece um molho velouté, né? Um molho aveludado, um molho cremoso. A base dele é manteiga com coentro, tomate, cebola e pimentão. Só isso. Então a gente pega tudo cru, cebola, tomate, coentro e pimentão, bota num liquidificador e bate. Só para já adiantar, são 4 tomates para uma cebola para 1/3 de um pimentão. Para, aí onde está o erro de todas as receitas. Aí, na receita que foi publicada tinha 1/3 de um molho, de um maço de coentro. E aí é onde erra tudo, porque se você pegar 1/3 de um molho de coentro, né, um buquê, é muito. Na verdade, a gente vai pegar 3 ou 4 galhinhos. Sei lá, vai ter 5 ou 6 folhinhas só no máximo. Pega 3 galhinhos daquele e coloca para essa quantidade. Essa quantidade de 4 tomates, uma cebola e de 1/3 de pimentão com esses 3 galhinhos, dá o molho para mais ou menos 3 a 4 pessoas só. Vinagre, que não pode ser também um bom vinagre, não pode ser, que foi o que o James brincou, não pode ser um minhoto, não pode ser nenhum um balsâmico, imagine, balsâmico aí que de jeito nenhum, ou nenhum vinagre de mais qualidade, tem que ser aquele tomate, aquele vinagre caseiro, que alguns supermercados ainda vendem, aquele da garrafa grande de 0,5 litro, que é o tomatão, camarão, sempre é com um, tem uns 3 ou 4 produtores que fazem aquele vinagre vermelho, né, de vinho, aquele vinagre bem... Que não é, se você jogar até numa salada, não fica nem tão gostoso, né? Que você sente aquela acidez muito forte. Mas para esse molho, para se fazer um molho do Bar das Ostras, é o vinagre ideal. E coloca também uma colher de sopa de extrato de tomate. A gente vai bater tudo no liquidificador. Se ficar muito grosso, pode colocar um pouquinho de água, 1, 2, 3, 4, 5 colheres de sopa, não há problema, que depois ela evapora quando a gente refogar. Tudo isso vai virar uma pasta mais grossa, tipo uma sopa, um molho grosso, grosseiro, e fica avermelhado. Quando você bota 1/3 do molho de coentro, ele fica esverdeado. Aí nunca fica com essa coloração. Ele fica bem vermelhinho. Bom, a gente vai ter um creme, uma sopa, uma pasta bem mais cremosa, vermelha, com um gosto
intensamente forte de pimentão, de cebola crua, de pimenta, que é muito forte. Então a gente pega uma panela, põe um pouquinho, uns fios de azeite, um pouco de azeite que ela usava. Ela jogava umas gotinhas de limão também, muito pouquinho, passava um pouquinho de limão e jogava essa base do liquidificador. E acendia o fogo da panela para cozinhar, para refogar, para tirar o gosto de crudo e tudo isso aí. Quando começava a cozinhar, a ferver, ela baixava o fogo para um fogo médio ou baixo e ficava ali mexendo para ele cozinhar. Porque se ficasse fervendo, ele ia evaporar muito rápido ou até mesmo queimar. E aí ela cozinhava. Isso entre 8 e 10 minutos, o que vai variar também de acordo com o fogão de vocês. E da panela, se a panela é de inox, se é de vidro, se é de alumínio, se é uma chapa mais grossa ou mais fina, é só o tempo de cozinhar, entre 8 e 10 minutos vai cozinhando. Quando essa pasta está pronta, aí entra o segredo da manteiga. Quando a gente parte para uma parte técnica da gastronomia, manteiga, que é feita da gordura do leite, ao ir na temperatura, qualquer manteiga que a gente põe numa panela, o que ela faz? Ela vira a hora, ela derrete na mesma hora. Vai fritar um ovo, bota a manteiga, vai fazer alguma coisa, colocou a manteiga na mesma hora, ela derrete. Inclusive ela queima, né? Tanto é que quando a gente vai fritar alguma coisa, um filé, um tornedor, a gente põe a manteiga e põe azeite para evitar que a manteiga queime. E aí qual é o grande, que ninguém podia nunca imaginar isso. Quando você tem esse molho vermelho já cozido depois de 8, 10 minutos, que você acrescenta a manteiga, em vez da manteiga derreter e virar óleo, a manteiga encorpa, tem uma reação química. Não me pergunte, que eu não perguntei a nenhum químico ou alguma pessoa que faça isso, por que que ela vira esse creme aqui. Bem com essa tonalidade, um alaranjado claro, né? um tom de que é justamente a cor da manteiga, que é a manteiga do sertão. Ela não é aquela manteiga que a gente compra mais clarinha, ela é mais alaranjada, ela é mais para uma cor mais puxada. Ela se junta e na mesma hora faz. Agora, não se assuste com a quantidade. É, porque é uma coisa assim, para essa a mesma receita que eu estou falando, em torno de 1/2 quilo, 2 potes, se fosse de pote de manteiga, para 4 pessoas são 2 potes de manteiga, tá? Mas olha, todo mundo comia o bar das ostras, ninguém morria, ninguém tinha um ataque cardíaco na hora, nada, isso acontece. Bom, uma outra técnica que ela utilizava, vocês viram que eu puxei um camarão aqui da gaveta, estava numa caixinha, todas viram que eu estava colocando aqui e acrescentando, né? A gente dá uma pré-cozida no camarão. Tá? Ela usava sempre um camarão de água salgada, hoje se usa muito camarão de cativeiro, né? Mas podem ser os dois, tanto pode ser o camarão de água do mar, como pode ser um camarão da lagoa, um camarão de água doce de cativeiro, que é muito comum vocês encontrarem em supermercado, em quem vende frutos do mar. Na receita original, e quando a gente faz lá, que é que eu já finalizei antes, a gente põe metade da manteiga e mistura com essa base, e mantém o fogo médio-baixo. Se ficar muito tempo numa temperatura alta, aí sim ela vai terminar virando um óleo. Esse não é um prato que vocês podem fazer para um jantar, Érica, antes, para aquecer depois. Ele tem que ser finalizado, o cozinheiro, a cozinheira tem que finalizar na hora, porque ele não pode ser reaquecido. E aí quando esse camarão cozinha mais uns 3, 4, 5 minutos, também dependendo da temperatura do fogão de vocês e do tipo de panela, se coloca o restante da manteiga. Chega a se dar um dó, né? Você já botou um pote de manteiga, tipo colocar o segundo pote de manteiga. Mas é isso mesmo, para dar esse gosto. Então eu fiz a farofa que é feita com a manteiga também, essa manteiga que vem de Major Isidoro. E a gente coloca um pouco de açafrão nela, na verdade de cúrcuma, né? Que é o açafrão da terra que a gente tem aqui. E a manteiga e a farinha, cozinha e faz a farofa, o arroz. E eu reproduzo no prato uma fatia desse tomate grosseiro, uma fatia da cebola crua grosseira e do coentro, que come quem quiser, mas que vai ter a origem verdadeira, já que eu tento reproduzir por ser patrimônio material do Estado e fazer dessa forma. Tá? E é assim que eu vou servir para vocês, que espero que vocês gostem também, vão começar a montar os pratos. Tenho certeza que vocês adoraram a dica da Érica e também vão aproveitar as minhas dicas da receita do camarão do Bar das Ostras para ter um Natal repleto de divertimento e confraternização com a família. Quero que vocês aproveitem bastante e que vocês tenham um grande Natal. Ho, ho, ho. Tchau, tchau. Até o próximo programa. E vocês não saiam daí que no próximo bloco tem Carlinhos Maia no Mais Estilo. Até já.
Os clientes só têm olhos para o concorrente? Melhore a imagem da sua empresa com o Sebrae Tech. São consultorias em design, como fachadas, vitrines, ambientação, marcas, material gráfico, desenvolvimento de embalagens e outras soluções para o seu negócio. Você investe 20% do valor da consultoria e o Sebrae banca os outros 80%. Ligue 0800 570 0800. Sebrae, especialistas em pequenos negócios.